Olá, queridos alunos. Sou a professora Karina Abreu. Trabalho na Escola Municipal Pedro Isidoro de Abreu. Irei ministrar o componente curricular Ciências. Vamos lá iniciar o nosso estudo? Então, na nossa aula 1, nós vamos estudar sobre o universo. Para iniciarmos, vocês observem atentamente essa imagem que tem aí no vídeo. Essa imagem que vocês estão observando, ela está representando o nosso universo. Desde os primórdios da civilização, algumas pessoas costumavam observar o céu, tentando entender como surgiu a Lua, as estrelas, o Sol e os planetas. Devido a essa curiosidade que as pessoas tinham a respeito do surgimento do universo, alguns pesquisadores desenvolveram diversos estudos na tentativa de explicar a origem do universo. Inúmeras teorias foram propostas para explicar a origem do universo. Porém, a teoria mais aceita atualmente foi a teoria do Big Bang. Segundo essa teoria, o universo teria surgido de uma grande explosão. Através dessa grande explosão, teria surgido os astros. E esses astros, eles são classificados em planetas, satélites, cometas e estrelas. No universo, nós podemos encontrar mais de 100 bilhões de galáxias. Então, uma dessas galáxias que compõem o universo, ela recebe o nome de Via Láctea. Estimam-se que na Via Láctea existam entre 100 bilhões a 400 bilhões de estrelas. Então, uma dessas estrelas que podem ser encontradas lá na Via Láctea é o Sol. Nós sabemos que o Sol é uma estrela muito importante, é a estrela mais próxima da Terra e que do Sol nós recebemos a luz e o calor. Ou seja, o Sol, ele é responsável pela existência de vida no nosso planeta. Certo? Entenderam? E aqui nós finalizamos a nossa aula 1. Obrigada pela sua atenção e até a nossa próxima aula.